Agora vamos aquietar os nossos corações, porque nós estamos na casa do Pai e é aqui que está o alimento que nós precisamos. No Salmo 37, versículo 5, fala assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais ele fará. Então, nesta noite, sabe, se tiver com algum problema ou alguma coisa, entrega. Entrega o seu problema, entrega a sua enfermidade, entrega tudo nas mãos do Senhor, porque nós estamos na casa do Pai e aqui está o nosso alimento, que é a palavra que venha, sabe, nos fortalecer. E vamos confiar também nele, porque muitas vezes nós entregamos e não confiamos, né? Vamos entregar e confiar. Vamos agora, sabe, aquietar os nossos corações. Vamos começar, sabe, glorificar o nome do Senhor. Agradece a Ele pelo dia, pela semana. Mais uma vez, uma vitória, né? Estamos aqui no sexto dia da campanha, porque muitos trabalham e é cansativo vir todos esses dias. Mas pela honra e glória do Senhor, vocês venceram, nós vencemos, né? Estamos aqui. Então vamos confiar, vamos agora agradecer a Deus, vamos colocar tudo aos seus cuidados e deixa Ele zelar por nós, deixa Ele trabalhar por nós. E hoje vamos entregar o melhor para Ele, as nossas primícias, a adoração. Vamos adorar o Senhor de todo o coração. Não importa, sabe, a situação, não importa o que está passando, mas entrega nas mãos do Senhor e adore. Porque quando nós entregamos e adoramos, nós esquecemos do problema. Nós começamos a adorar, esquecemos. É nesse caminho que o Senhor vai trabalhando, que o Senhor vai resolvendo. Então, nesta noite, vamos aquietar os nossos corações. Vamos começar a adorar o Senhor. Agradece a Ele por tudo que Ele tem feito. Agradece Ele por aquilo também que Ele não fez. Por que não agradecer aquilo que Ele não fez? Agradece também, porque no tempo certo Ele fará. E nesse tempo, no caminho da espera, vamos adorar, vamos agradecer, vamos pular de alegria. Por mais que fale assim, eu não estou com disposição de pular, mas no caminho da espera, dance na presença do Senhor. No caminho da espera, adore o Senhor. No caminho da espera, vai agradecendo ao Senhor. Mesmo que o milagre não veio, mesmo que algo ainda não aconteceu, mas no caminho, vai adorando, vai agradecendo ao Senhor. Porque quando chega no final, a tua bênção está nas mãos. Porque quando estamos no caminho adorando, não temos tempo de pensar nos nossos problemas, não temos tempo de desanimar, não temos tempo de ficarmos paralisados. Então, nesta noite, vamos adorar o Senhor, vamos render graças a Ele, porque Ele é digno de toda a honra, toda a glória. Dê o seu melhor para Ele, mesmo em meios de luta, mesmo em meio de tristeza, mas se alegre na presença do Senhor, porque a alegria do Senhor é a nossa força, e é essa força que nós temos que buscar, é essa alegria que nós temos que declarar todo santo dia. Ao levantar, agradece ao Senhor e fala: Senhor, a tua alegria será minha força. E nesta noite declara para você que a alegria do Senhor é a tua força. A minha alegria é a força do Senhor. E vamos agora apresentar esse culto ao Senhor, para que o Senhor venha
venha sobre nós, para que o Senhor reina sobre esse local, para que o Senhor muda a atmosfera desse local, para que o Espírito Santo passa por aqui e vai tocando em cada um de nós, porque cada um de nós necessitamos ser tocado. Amém? Deus Todo-Poderoso, apresentamos a Ti, Senhor, este culto, Senhor, que o Senhor Santo venha fazer conforme a Tua vontade, que o Senhor Santo venha dirigir, Senhor, este culto, meu Pai. Os Teus filhos estão chegando à Tua casa, meu Pai, os Teus filhos estão se assentando, meu Deus, os Teus filhos, Senhor, estão se preparando, meu Pai, para se render na Tua presença, Senhor, para dar a Ti o melhor, que é a adoração, meu Senhor, para dar as nossas primícias, Senhor, a Ti, Senhor. Nós Te agradecemos, Pai, por estarmos aqui nesse sexto dia, Senhor, porque o Senhor tem dado força, o Senhor tem nos renovado, Senhor, o Senhor tem nos levantado, Pai. Apresentamos a Ti, Senhor, o culto desta noite, Senhor, apresentamos a Ti cada canção, meu Senhor, que o Senhor Santo venha tocar em cada um nesta noite, Senhor, porque o Senhor conhece os nossos corações, o Senhor sabe quais são as necessidades dos Teus filhos, Senhor. Oh, Pai soberano, que o Senhor derrama sobre a Tua igreja a Tua alegria, Senhor. Nova-nos, ó Pai, que o Senhor faça, Senhor, desta noite, conforme o Teu querer, Senhor. Ó Deus soberano, derrama sobre nós, Senhor, o Teu Espírito, Senhor, porque nós precisamos ser tocados, Senhor, nós precisamos, Senhor, da Tua graça, Pai. Ó Senhor, que o Senhor Santo, poderoso, venha tocar em cada um nesta noite, desde o menor ao maior, Senhor. Faça conforme a Tua vontade, Pai, porque estamos aqui para Te adorar, para render graças a Ti, Senhor, para Te dar glórias a Ti, Senhor, porque o Senhor é digno de toda honra, toda glória, Senhor. Oh, meu Pai, aceita, Senhor, a nossa adoração, meu Pai. Derrama o Teu Espírito Santo sobre a Tua igreja. Amém. Aplaude ao Senhor e adore de todo o Teu coração. Te adoramos, Senhor, nessa noite, Deus. Toda honra e glória seja dada a Ti, Senhor. A Tua igreja canta a Ti. A Tua igreja Te adora nessa noite, Senhor. Queremos levantar um altar de adoração nesse lugar. Aleluia. Vamos nos unir numa só voz aqui, irmãos, e adorar ao Senhor. Amém? Jesus, Tu és o Rei, Rei em nossos corações.
voz pra declarar um só corpo. Ok. Cantando bem alto, bem alto. Tu és o rei. Tu és o rei. Estrela da manhã, ao rei dos reis, Senhor. A ele o louvor. Aquele que morreu, mas sobre a morte triunfou. A ele o louvor. Jesus, Jesus, tu és o rei, Senhor. Reina nas nossas vidas, Deus. Teu é o reino e o poder pra sempre, amém. Tua igreja canta a ti, pegue a voz pra declarar, um só povo a proclamar, cantando bem alto, bem alto. Tua igreja canta. O rei para sempre, Senhor. Nós te adoramos, Senhor. Toda honra e glória seja dada a ti para sempre, Senhor. O rei para sempre, Senhor. Nós te adoramos. Nós te adoramos, Senhor. Toda honra, toda glória seja dada a ti, meu Senhor. Queremos aqui entregar mais uma vez as nossas vidas nesse dia, Senhor. Entregando essas primícias a ti, Deus. Recebe o nosso louvor, Pai, o nosso coração. Queremos deixar tudo lá fora e se entregar a ti e te adorar, Jesus. Espírito Santo de Deus, não nos deixa sair daqui da mesma forma que entramos. Possamos sair melhores, mais parecidos contigo, Jesus. Queremos encher as nossas lamparinas. Aleluia. As minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando.
igreja te adora, Senhor. Só bater que eu vou abrir pra você entrar. Só bater que eu vou abrir pra você entrar. Já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Vem, vamos dançar. Esperando o barulho dos seus passos em direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. Só bater que eu vou abrir pra você entrar. Ah, eu já coloquei as minhas vestes brancas. O quê? Vamos cantar, te adoramos, Senhor. Maranata, ora vem, Senhor. Maranata, eu já coloquei as minhas vestes brancas. Estou só te esperando. Vamos dançar, Maranata, Maranata. Tem fogo nos olhos. Eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa. Tem fogo nos olhos, eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa, pode morar aqui, pode morar. Olhos, eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa, pode morar aqui, pode morar aqui.
Nós te adoramos, Deus. Nós te adoramos. Toda honra e glória seja dada a ti, Senhor. Eu já coloquei as minhas. Enche-nos nessa noite de ti, Senhor. Vamos dançar, Maranata, Maranata. Eu já coloquei as minhas vestes brancas. O quê? Vamos, oh! Maranata. Maranata, tem fogo, tem fogo nos olhos. Eu não imaginava que era lindo assim. Que era lindo assim, meu noivo. Pode morar aqui, pode, Senhor. Oh, tem fogo nos olhos. Eu não imaginava que era lindo assim. Tu és meu noivo esperado. Eu abro a minha casa. Pode morar aqui, Deus. Pode morar aqui, Senhor. Pode morar aqui, Senhor. Vamos dizer assim, ó. Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Só tenho você, Deus. Diga isso a ele. Palavra de vida. Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna. Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Só tenho você. Palavra de vida eterna. Pra onde eu irei? O quê? Só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna. Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Só tenho você, Deus. Pra onde? Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna. Sou totalmente teu. Somos, Senhor. Fui encontrado pelo teu amor. Pelo teu amor. Nós somos, Senhor. Sou totalmente teu. Fui contemplado em ser um com você. Ser um, somos um.
somos um com você, um com você. Obrigado, Senhor, nós te adoramos nessa noite, Senhor. Toda honra e toda glória seja dada a ti, Senhor. Nós te amamos porque o Senhor nos amou primeiro. O Senhor nos amou primeiro, Senhor. Nós te adoramos, Pai. Nós te amamos, Senhor. Nós te adoramos, Senhor. Aplauda, irmão, aquele que é digno de toda honra, de toda glória. Uou! Nós te adoramos, Senhor. Podemos nos sentar. Glória a Deus. Paz do Senhor, meus irmãos. Paz do Senhor, igreja. Amém. Aleluia. Nós não estamos cansados porque Deus nos renova, irmãos. João capítulo 6, irmãos, rapidinho, João capítulo 6, nós vamos ver o verso 5, João capítulo 6, verso 5, essa é a melhor hora, irmãos, é a melhor hora da gente dar glória a Deus, é agora. João capítulo 6, verso 5, diz assim a palavra do nosso Deus, irmãos: então Jesus, levantando os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ter com ele, disse a Felipe: de onde compraremos pão para estes comerem? Verso 6. Mas dizia isto para o experimentar, porque ele bem sabia o que havia de fazer. 7. Felipe respondeu-lhes: 200 dinheiros de pão não lhe bastarão para que cada um deles tome um pouco. Verso 8. E um dos seus discípulos, André, irmão de Simão Pedro, disse-lhe: está aqui um rapaz que tem 5 pães de cevada, 2 peixinhos, mas que é isto para tantos? Olha aqui para mim, irmãos. 2 minutos, prometo, 2. Olha aqui, bem prático. Aqui, Jesus, ele está na proximidade do Mar da Galileia. E a Bíblia vai dizer que uma grande multidão estava seguindo a Jesus durante um bom tempo. Entenda uma coisa, a multidão estava seguindo Jesus há um bom tempo. E Jesus, por ele ser um observador da situação a qual estava à volta dele, o texto vai dizer que ele sentiu compaixão dessa multidão. E o texto dizendo que ele tinha compaixão dessa multidão, ele queria alimentar agora essa multidão com alimento, alimento sólido, porque o povo já estava sendo alimentado espiritualmente. Olha aqui para mim, irmãos. E agora, para ele alimentar a multidão, ele sendo Jesus, irmãos, olha aqui para mim, ele sendo Jesus, poderoso, ele poderia fazer milagres ali sem o auxílio de homens. Ele olha para os discípulos e diz: como nós iremos alimentar esta multidão? E a pergunta que ele faz é uma pergunta já com uma resposta. Ele sabia o que ele iria fazer naquele momento, mas ele queria ver a atitude do povo, dos discípulos dele. Porque discípulos é diferente de multidão, irmãos. O discípulo, ele é como se fosse um aluno do mestre. Ele aprende o que o mestre está ensinando e ele coloca em prática. Então ele pergunta para os discípulos ficam com uma indagação. De tal maneira que Filipe, sendo discípulo, ele fala assim: 200 dinheiro não dá para comprar de pão para alimentar toda essa multidão. Olha aqui para mim, irmãos. A Bíblia diz que um dos discípulos, chamado André, pega um rapaz no meio da multidão. Alguns textos vão dizer que era um menino. Se em João está dizendo um rapaz, não era uma pessoa nécia, uma pessoa que não tinha entendimento. Quando a Bíblia fala rapaz, está falando de alguém que tinha um entendimento.
pega um rapaz, e esse rapaz tinha 5 pães e 2 peixes. A Bíblia vai dizer que Jesus pega esse alimento, abençoa, reparte entre os discípulos, e dos discípulos eles dão para a multidão, e na multidão houve uma multiplicação. Agora eu repito aqui e já encerro com você, olha aqui para mim, entenda uma coisa, Jesus ele é poderoso, amém irmãos? Amém igreja? Ele pode fazer milagres sem o auxílio do homem? Amém irmãos? Ele precisa do Hilton para fazer alguma coisa irmãos? Ele é Deus, mas só que ele não é um Deus que trabalha só, ele gosta de abençoar o seu povo irmãos, e a estratégia de Deus fazer com que o povo seja abençoado, é tirando algo do próprio povo, ou seja, nesse momento do dízimos, da oferta, não tem como Deus prosperar minha vida, se não sair nada de mim. Entenda, uma coisa interessante, algo tinha no meio da multidão, e estava no meio da multidão aquele algo, o rapaz tinha 5 pães e 2 peixes, o que eu fiquei admirado com esta passagem, é que o Senhor gritou dentro de mim dizendo assim ó, a prosperidade, ela tem rotatividade, eu vou repetir, a prosperidade, ela tem rotatividade, eu vou te explicar. Os 5 pães e 2 peixes estavam na mão do menino. Da mão do menino foi para a mão de Jesus. Da mão de Jesus foi para os discípulos. E dos discípulos foi para a multidão e houve multiplicação. Dá um glória a Deus aí, irmão. Sabe o que, que é isso? Não, vou, aqui pegou, aqui não entendeu, não vou te explicar. O dinheiro na minha mão, deixa eu te falar uma coisa, não tem multiplicação. Tem gente que quer prosperar e não quer dar nada. Fica com o dinheiro na mão e esses 50 reais que você tem na mão, amanhã vai continuar sendo 50 reais. Não, eu tenho 1.000 reais na conta, Hilton, guardado, para ninguém mexer. Deixa eu te falar uma coisa, daqui um mês, esse 1.000 reais vai continuar sendo 1.000 reais. Agora vamos lá, é diferente agora. 50 reais na mão do Hilton. Da mão do Hilton, o Hilton coloca no altar. Do altar, Deus vai fazer o quê? Pensa, quando eu retenho o que Deus quer, não é só você que perde. Alguém vai ficar sem. Imagine se aquele menino retém. 50 segundos, irmãos. Imagine se aquele menino retém. A multidão ia morrer de fome. A igreja é dessa maneira. Quando alguém no meio da igreja retém o que Deus está pedindo, Deus não vai levantar presidente para abastecer a igreja, irmãos. Deus não vai levantar governador de São Paulo para abastecer a videira. Deus não vai levantar deputado, nem senador, nem ministros para vir abastecer a igreja. Sabe de onde sai o recurso para que a igreja fique bela, bonita e ampla? Faz assim no teu bolso, ó. Não, até fazer barulho, bate. Não dá glória a Deus, né, irmão? Então entenda, a prosperidade ela tem rotatividade. Tem gente segurando o que Deus está pedindo. Não vai prosperar. Olha as metas. Olha esse envelope vermelho. Tem gente que pega e não coloca nada. Chega no ano e quer conquistar alguma coisa. Deus, eu quero um carro. Deus, eu quero uma casa. Deus, eu quero isso. Escreve um monte de coisa aqui. Você pega o irmão, ele não coloca um, ele coloca 10 pedidos, 50 pedidos aqui dentro. Pega um monte de envelope, você pensa que é para alguém, é só para ele, é só pedido. Aí quando você vai olhar, de repente dentro do envelope, não tem nada. Por quê? Só quer receber, mas não tem como Deus prosperar se nós não dermos alguma coisa, irmãos. A prosperidade é uma rotatividade. Você tem 5 pães? Dá na mão de Jesus. Alguém aí vem falar para mim, eu não tenho nada. Tem. Alguém tem 2 peixinhos aí no bolso. Esses 10 reais, olha aqui para mim, eu encerro. Esse valor que você tem aí, vai resolver a sua vida?
Agora na mão de Jesus pode acontecer muita coisa, irmãos. Estou 17 anos na videira. Vamos fazer. Eu entendi uma coisa. Que no meu bolso eu vou gastar, e ainda mais, eu vou reter para mim, não gastar para me comprar alguma coisa para mim. Mas no depósito, eu estava orando hoje, Deus falou para mim, no depósito da fé, eu posso ter depositado há anos atrás e esquecer o que depositei. Deus não se esquece, irmãos. É tempo da gente depositar o que a gente tem no depósito da fé, não no celeiro da terra. Então entenda, eu dou na mão do Jonathan um exemplo. Do Jonathan vai para a mão do Washington. Da mão do Washington vai para a mão do pastor Sandro. E da mão do pastor Sandro vai para o Jair. E aí vai distribuindo. Ou seja, quando eu semeio aqui, a igreja nunca vai ter falta, irmãos. Então os irmãos estão passando aí, queridos. Se você não fez ainda a sua meta, se você não pegou o envelope, levanta as suas mãos, os irmãos vão passar a entregar para você. Coloca o seu pedido, mas também coloca ali o seu pão e o seu peixe. Tem gente que Deus está falando comigo aqui, que está indagando com Deus para dar o que Deus está pedindo. Ah, Deus, é muito, mas é Deus. Deus está pedindo, é Deus que quer te prosperar, irmãos. Irmãos, tanta gente vai dar testemunho, eu sou o primeiro, quem é que o outro que vai dar? Esse ano vai ter muita gente que vai dar testemunho. Eu sei que eu sou o primeiro aqui, irmãos. Porque eu sei o que eu vou colocar e o que eu vou semear. Tanto que eu estou conversando com a minha esposa antes de acabar essa campanha. Eu estou orando a Deus que eu quero dar algo de melhor. Que Deus tem me dado algo de melhor, irmãos. Desde que eu cheguei aqui, Deus me tirou da miséria. Eu vivia na miséria. Miséria. Mendigando pão, essa é a verdade. E sabe o que eu falava para Deus? Deus, eu não quero mendigar. Eu quero dar e não ficar tomando mais emprestado. Sabe o que Deus falou para mim? Vai orar. Não. Deus falou, vai semear. Aprende a semear. Aprende a dar o que você tem no bolso. Tem gente vindo para a igreja sem dinheiro, para não ofertar. É tempo da gente colocar o dinheiro no nosso bolso e vir adorar também com o nosso dinheiro, irmãos. Adorar a Deus com o que Deus colocou no nosso bolso. Deus colocou algo no seu bolso. Deus está te desafiando aqui nessa noite. Tira o que está no seu bolso. Coloque nas mãos dele para que haja multiplicação. Para que essa prosperidade seja rotativa na sua vida. Se coloca de pé, irmãos. E vamos adorar a Deus. No mundo busquei, mas não preencheu-me. Canções tão vazias, tesouros que um dia se consumarão. Então você veio e me trouxe pra perto. Todo desejo é satisfeito em teu amor. Como que é, irmão? Não há nada. Não há nada melhor. Nada melhor, não há nada. Nada melhor que o meu Deus. Defeitos e falhas, não vou esconder. Um amigo encontrei, o Deus das montanhas.
vergonha em glória. Traz beleza às cinzas. O Senhor. Sepulcro, faz de ossos soldado, faz o mar um caminho. O Senhor pode fazer, só o Senhor pode fazer. Não há nada, não há nada. Nada melhor, não há nada. Não há nada, Senhor Jesus. Não há nada. Nada melhor, não há nada. Sepulcro, faz de ossos soldados, faz o mar um caminho. O Senhor pode fazer, só o Senhor pode fazer, só o Senhor. Aleluia, só o Senhor pode. Irmãos, o pastor Sandro me informou aqui que às vezes a pessoa vai colocar no envelope das metas, ela não tem necessidade de colocar o comprovante, se ela vai fazer um pix e mandar o comprovante. Coloque mesmo no envelope dentro, escrito, ó, mandei pix tal, valor tal. Importante que de repente a pessoa não tem hoje dinheiro em cédula, eu sei que está se esgotando. E às vezes a pessoa vai fazer um pix. Coloque no envelope dentro escrito. Eu fiz um pix no valor X. Amém, irmãos? Estende a sua mão para cá, vamos orar. Foram mais de 5 mil pessoas que comeram. E 12 cestos ainda sobrou. Deus vai fazer tanto na nossa vida. Deus vai fazer muito, irmão. Vai sobrar ainda. E é tão bom que a sobra de Deus não é pouquinho. A sobra de Deus dá para você abastecer a vida de outras pessoas, ainda você viver ainda. Estende a sua mão, ora comigo, Senhor. Nós te agradecemos, Pai. Te agradecemos porque o que está nas nossas mãos não tem, meu Deus, não tem prosperidade. Nós acreditamos que a prosperidade, a partir do momento que nós tiramos das nossas mãos e depositamos no altar do Senhor, meu Pai, colocamos nas mãos do Senhor. Porque nós acreditamos na prosperidade, que ela tem a sua rotatividade. Nós não queremos paralisar com a prosperidade do Senhor na nossa vida e nem na casa do Senhor. Meu Pai, nós cremos que uma igreja próspera, o povo é próspero. Nós cremos que um templo próspero é porque tem um povo próspero. Nós acreditamos no crescimento desta igreja em todas as áreas, meu Pai. Cremos, meu Pai, na amplitude da tenda. Cremos, meu Pai, que o Senhor vai colocar pão e peixe na mão da igreja. E a igreja não vai deixar de colocar nas mãos do Senhor. E nem, meu Deus, os discípulos vai deixar de expandir, meu Deus, o que o Senhor está colocando. Meu Deus, nós profetizamos porta aberta sobre a tua igreja. Se tem alguém no nosso meio que no começo desse ano está desempregado, abra as portas por esses dias. Meu Pai, se tem alguém passando por uma dificuldade financeira e tem sido fiel aos dízimos, à oferta, meu Deus, prospere esse meu irmão, esta minha irmã. Meu Pai, em nome de Jesus, meu Pai, expulsa a enfermidade desta casa, em nome de Jesus Cristo, Pai. Nós abençoamos a oferta e o dízimo do teu povo. Nós te louvamos pela tua bondade, Senhor. Em nome de Jesus, quem concorda, diga amém. Aplauda ao Senhor, irmãos. Vamos orar pelas crianças.
Vamos, criançadas abençoadas. Irmãos, nós vimos um testemunho no grupo dos obreiros, que teve uma criança que foi curada aqui na hora que os obreiros foram orar aqui. A criança estava com uma febre, um começo de febre, a mãe falou. E quando orou pela criança, na hora a febre foi embora. Esse momento aqui é muito importante, irmãos, na vida das nossas crianças. Pode vir, vamos orar. Senhor, nós queremos colocar a vida dessas crianças, meu Pai, diante do Senhor. Nós temos selado as nossas crianças, meu Pai, diante do Teu altar, porque nós acreditamos que o reino também são delas. Guarda estas crianças, meu Pai. Protege essas crianças contra toda a artimanha das trevas, contra todo ataque do maligno na mente, no coração delas, colocando já nessa idade, tentando colocar dúvida no coração das nossas crianças, até mesmo que elas comerem, porque elas são inocentes, meu Pai. Meu Pai, livra elas, meu Pai, da malignidade deste mundo. Protege elas, meu Pai, que o anjo do Senhor cubra a vida delas, guarde e proteja. Livra elas de acidente, meu Pai. Livra elas de quedas, aonde venha trazer danos no corpo delas. Meu Pai, em nome de Jesus, tiver algumas aqui, meu Pai, enferma, com dor no corpo, algo que a medicina, meu Pai, falou que está, nós queremos eliminar agora. Em nome de Jesus, queremos profetizar cura sobre estas crianças. Saúde no corpo físico dessa criança. Se tem alguma criança passando pelo médico aqui, algum tratamento, nós queremos profetizar cura sobre elas agora. As mãos do Senhor sobre estas crianças, em nome de Jesus, meu Pai. Dá graça na escolinha, capacita a tia da escola. Dá sabedoria, coloca paz sobre estas crianças. Em nome de Jesus, nós te louvamos e nós te agradecemos. As crianças que concordam, digam amém. Glória a Deus, está ligado. Som. Paz, igreja. Amém. Recado importante de novo, só para ressaltar. Nós estamos finalizando a arte do acampamento de jovens, mas eu preciso falar para vocês a respeito do dia, da data, novamente. Irmãos, serão nos dias 10, 11 e 12 de fevereiro, R$400. Você não pode deixar de se programar para isso. E um aviso bem importante que eu preciso falar também aqui, alguns jovens nos falaram que estão com dificuldade por conta do valor, então nós, da rede de jovens, a igreja, nós queremos abençoar esses jovens. E como nós podemos ajudá-los? E eu já quero pedir ajuda para a igreja. A partir de amanhã, irmãos, nós começaremos a fazer algumas cantinas lá no final do culto. Então, você, se você passar por lá, tiver um kibe, tiver um bolo abençoado, você passa lá, abençoa os nossos irmãos. Isso é em prol do acampamento. Nós queremos levar o máximo de jovens possível para esse acampamento. Então, se você quiser abençoar algum irmão na vida financeira dele também, glória a Deus por isso, mas em contrapartida nós, da rede de jovens e a igreja também, nós estamos ajudando eles fazendo algumas cantinas. Então a gente vai fazer kibe, vai ter bolo, vai ter diversas coisas aí para nós abençoarmos os nossos irmãos em nome de Jesus. Amém, igreja? Vamos abençoar essa geração de jovens, em nome de Jesus. Boa noite, igreja. Boa noite. A paz do Senhor. Quem está feliz com Jesus nessa noite, diga amém. Amém. Irmão, tem jovem na igreja aí? Não, os que vão para acampamento. O jovem velho vai no dos varões. Jovem novo vai para acampamento de jovem. Jovem velho, os varões, em março. Não, porque essa geração, essa juventude, essa geração que só Jesus na causa, viu? Pelo amor de Deus, mano. Levanta. Vamos lá, vai ser tremendo e tal. Um ano antes. Você já sabe que todo ano tem acampamento. Vai deixando para o último dia, né? Vai deixando, não se prepara. Ô, amado, misericórdia, meu. O Davi, com 17 anos, já estava preparado, amado. Foi lá com 17 anos, matou Golias. Juventude de hoje, acho que não está matando nem barata, mano. Meu Deus do céu, está correndo, não, ai, barata, aranha, tá. Pernilongo, ai, tem um pernilongo aqui dentro de casa, me ajuda, misericórdia.
Ô, jovem, se levanta em nome de Jesus, tá certo? Esse ano é um ano de pegada, mas dando coragem. Ah, não teve coragem o ano passado? Tem nesse ano, porque até quando, né? Então, em nome de Jesus, eu creio que o Senhor vai dar uma pegada aí em nome de Jesus. Você que nos assiste aí, seja bem-vindo. Em nome de Jesus também. Né? Você, jovem, que está aí em casa, não está aqui presencialmente, não quis pagar o preço, se prepara para ir no acampamento também, em nome de Jesus, hein? Não pode faltar, porque esse ano vai ser bênção, chácara nova. Todo ano os jovens ficam, ah, pastor, tem que arrumar uma chácara nova. Ah, não, lá no ONU, né? Nós fomos lá em Paraibuna, tal. Tá aí, arrumamos uma chácara nova, totalmente nova. Primeira vez que nós vamos estar lá, vai ser muito maravilhoso. Você não pode faltar, em nome de Jesus. Muito bem. Hoje, sexto dia da campanha, estamos aí firmes, na pegada, acelerado, está sendo uma bênção. Irmão, não pare, ó, você que começou e participou de todos os dias, não pare de maneira nenhuma em nome de Jesus. Nós não fica olhando, ah, não, para quem não veio. Nós não fazemos nada para quem não está, nós fazemos tudo para quem veio e para quem está, amém? Então, Deus opera no meio de quem se preparou, de quem está aí, perseverando em nome de Jesus. Hoje nós vamos receber a palavra, certamente uma palavra do céu que Deus preparou para falar conosco. E quem vai ministrar a palavra é o nosso obreiro amado Flavinho. Como é que nós vamos receber? Olha aí, que responsabilidade. E agora que ele está bigodudo e barbudo, amado, quem que... Só Jesus mesmo, hein? Boa noite. Paz do Senhor Jesus. O Bola ainda falou, o Miguel falou barbudo, né? E o Bola de cabeça branca, é mole, irmãos. Glória a Deus, irmãos. Que responsabilidade, como foi dito. E eu subo aqui nessa noite com temor, tremor e tudo mais, irmãos. Abra as vossas Bíblias, livro de Isaías, capítulo 6. Falava ali com o pastor Rodrigo, ah, se eu conseguisse ser rápido aqui, irmãos, para ter um tempo de busca aqui maior, o Senhor me ajuda. Eu nem preparo esboço, irmãos, eu deixo a liberdade do Espírito, porque assim, né, eu não fico aqui preso a ter que ler tanta coisa e tal. Então, aquilo que o Senhor determinar dentro do tempo aqui, nós vamos seguir. E eu creio que vai ser uma bênção em nome de Jesus. Está animado, querido? Sim. Se eu passar do tempo, o pastor Santo está ali já, ó, Flavinho. Estão falando aqui, irmãos, eu estou só reproduzindo. Vamos orar. Põe a mão no seu coração. Nós vamos falar bastante do coração hoje, irmãos. Pai amado, em nome de Jesus, Tu conheces as nossas vidas e sabe, Deus, o que temos em nossos corações. Conhece tudo sobre nós. Que a palavra dessa noite possa levar a gente a refletir, a renunciar, a poder realmente, Deus, praticar o que o Senhor deseja, Pai. Eu falo por mim, Deus, eu também quero aqui diante de Ti clamar, Pai, por misericórdia. E clamo, Pai, para que toda a Tua igreja possa provar sim da Tua misericórdia, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, nos ajude aqui, nos abençoe. Que a Tua palavra possa encher esse lugar, tocar as nossas vidas. E que esse tempo seja uma bênção. Em nome de Jesus, ó Pai. Tudo aquilo que é para atrapalhar, Pai, a Tua palavra, a pregação do Evangelho, caia por terra, em nome de Jesus. Se há alguma preocupação em nossas vidas, e que nesse instante esteja aqui nos atrapalhando, que o Senhor possa trazer paz a esse entendimento, essa mente, essa pessoa, e essa mesma paz possa ficar nesse lugar,
sobre as nossas vidas, em nome de Jesus. Nos abençoe, Espírito Santo. Tenha liberdade nesse lugar, em nosso meio. Fale conosco, assim oramos, pedimos ao Senhor, em nome do Senhor Jesus. Você que concorda, diga amém, queridos. Amém. Tema da palavra: coragem para levar a mensagem. Vou repetir, irmãos: coragem para levar a mensagem. Olha aqui que diz a Bíblia, irmãos, Isaías 6, no versículo 8. Depois disso, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Resposta do Isaías, irmãos: então disse eu, eis-me aqui, envia-me a mim. Então disse ele, vai e dizei a este povo, ouvis de fato e não entendeis, e vedes em verdade, mas não percebeis. Essa passagem, esse versículo que nós lemos, versículo 8, irmãos, sobre Deus perguntando, quem há de ir por nós? Quem enviarei? Ou seja, quem Deus poderia enviar? E a resposta de Isaías aqui é muito legal, né? Eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Nesse instante, a gente percebe um homem com coragem de ir. Todos os irmãos aqui têm a mesma coragem? Deus pode aqui falar para qualquer um de nós, e nós, sem exceção, todos aqui têm condições de responder: eis-me aqui? Sabemos que praticar esse id, praticar esse envio, não é simples, não é fácil. E muita gente, irmãos, que serve a Jesus, que se converteu, que conheceu a palavra, que teve uma experiência, muita gente não vai. Muita gente não aceita esse envio, não se coloca à disposição desse envio. Falta coragem. Mas não é só coragem que falta, nós vamos entender que não é só coragem que falta. E como Deus procura, irmãos, pessoas para enviar, pessoas para levar a mensagem de Deus. Tem pessoas, irmãos, que necessitam receber da mensagem, que carecem de receber uma palavra, receber a mensagem da parte de Deus. Mas muitas vezes o que falta é o eis-me aqui para levar a mensagem. Muitas vezes queremos receber. Muitas vezes, em quantos momentos da nossa vida, do decorrer de um ano, a gente fica ali, ó, né, até apreensivo, esperançoso de receber uma mensagem. Porque é bom receber a mensagem. Ainda mais quando nós estamos ali aflitos, necessitados de algo. E quando Deus envia alguém, e esse alguém que Deus envia tem coragem de ir e chegar até nós. Eu já tive essa experiência, irmãos, de pessoas virem até mim, e ela só veio direcionada por Deus para trazer uma determinada mensagem. E foi no momento, e foi em momentos, não um, em vários momentos, né, em que eu necessitava de fato ouvir. Louvado seja Deus que essa pessoa que veio teve coragem. Deus carece, Deus quer, irmãos, ainda mais no tempo que nós estamos vivendo, irmãos. Ainda mais nesse ano que nós vamos viver, haverá necessidade de envio. E quando fala em envio, irmãos, não é questão de você sair daqui e ser enviado para tão longe, para um outro país, para outra cidade. Se for necessário, Deus pode fazer isso. Mas quem sabe, irmãos, o envio é no vizinho mesmo. É para a pessoa ao lado, para um parente. Tem envios, irmãos, que são distantes, mas eu entendo que até a maioria dos envios é perto de nós. É perto de nós. E a gente não vai. A gente não se coloca assim como Isaías falou: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Às vezes até ficamos pensando, puxa vida, se eu for e a pessoa não receber,
Se eu aceitar o envio, né, e não souber falar, não sabe, assim, ficar, tem pessoas que ficam preocupadas com o que pode acontecer, tem pessoas que ficam ali temerosas, né, como vai ser se eu for, se eu aceitar o envio, Deus falou comigo, eu ir. Mas como é necessário, irmãos, a gente vencer essas coisas. Como é importante, irmãos, a gente não ficar preso a esse tipo de pensamentos, essas perguntas que muitas vezes fazemos. Eu até creio muito naquele versículo que diz, né, que é só abrir a boca e Deus a enche. Amém, queridos? É isso que a Bíblia fala, irmãos? Abre a tua boca que eu a enchereis. Porque é Deus que coloca as palavras, irmãos, para nós falarmos. Mas o que Deus quer, irmãos, é que sejamos dispostos, disponíveis, que venhamos aceitar o envio. Deus falou aqui, Deus lançou uma pergunta, né? Quem enviarei? Quem enviarei? Quem há de ir por nós? O Isaías, eis-me aqui, envia-me a mim. Aí olha só, irmãos, olha que Deus disse para Isaías, no versículo 9. Então disse ele, vai e dizeis a este povo, ouvis de fato e não entendeis, e vedes em verdade e não percebeis. A mensagem de Isaías, irmãos, aqui nós vamos entender um pouquinho, não era uma mensagem muito fácil. Até mesmo, irmãos, entender os versículos aqui a seguir é um pouco difícil, mas nós vamos entender. Olha Deus falando para Isaías, aí você vai falar ao povo que escuta, que ouve. E ouve aquilo que é fato. Não é aquilo que não é verdadeiro, que é mentiroso. Ouve algo que é fato, concreto. Mas eles não entendem. Talvez até nós somos assim, né, irmãos? Nós ouvimos muitas vezes o que é fato, mas às vezes não entende. Às vezes não entendemos, ouvimos, sabemos que é fato, mas não entendemos. Às vezes vemos, e vemos em verdade, sabemos que aquilo é uma verdade, mas a gente não percebe. E era isso que o Isaías iria dizer, irmãos, ao povo de Israel, ao povo escolhido por Deus. Vocês ouvem, vocês veem, mas parece que de nada adianta ouvir e ver. Você tem percebido, irmãos, e entendido esse tempo? O nosso tempo aqui? Todos aqui têm compreendido o nosso tempo? Tem alguém aqui no nosso meio que porventura tem dúvida do que nós estamos, do que o momento que estamos vivendo, irmãos, não é só aqui no Brasil, não é só em São Mateus, mas em toda a terra? Será que percebemos as coisas que estão acontecendo? Os nossos olhos testificam. Nossos olhos veem, mas muitas vezes não percebe. Eu acho engraçado às vezes, quando uma pessoa vê uma notícia na televisão, e a pessoa vê a notícia, e aí surge uma pergunta, você entendeu? E a pessoa, eu vi, mas não entendi. A pessoa ouve algo, ouviu, aí a gente pergunta, e aí, ouviu, entendeu o que você ouviu? Não. Parece até estranho, irmãos, mas é assim que somos. A gente ouve, a gente vê, mas a gente nem não entende muitas vezes e nem percebemos. Aí fica a pergunta, por que que nós ouvimos, por que que vemos e nós não entendemos e nem percebemos? O segredo, irmãos, está no versículo seguinte. O segredo está aqui, ó, no versículo 10. Sabe o que acontece, irmãos? O nosso coração está gordo. Olha o versículo 10. Engorda o coração deste povo e faz-lhes pesados os ouvidos
e fecha-lhe os olhos, para que eles não vejam com os seus olhos, e não ouça com os seus ouvidos, nem entenda o que o seu coração, nem se converta, seja sarado. Por conta do coração ter engordado, há a dificuldade de ouvir e compreender o que ouviu, de ver e perceber o que viu. Era essa a dificuldade do povo de Israel, irmãos. Era essa a dificuldade do povo de Israel. O que é um coração gordo? Coração que engordou. Significa, irmãos, o coração cheio, cheio das coisas terrenas. O povo de Israel, irmãos, eles estavam aqui, nesse período aqui que Deus estava enviando Isaías, o povo de Israel estava aqui envolvidaço, envolvido, seu coração cheio, gordo, das coisas terrenas. Era o povo eleito de Deus, o povo que Deus chamou, o povo que Deus escolheu. E esse mesmo povo, irmãos, infelizmente, deixou o seu coração engordar das coisas terrenas. Quando o coração de uma pessoa, e aqui vale a reflexão, irmãos, quando o coração de alguém está, sabe, está cheio das coisas da terra, vem aí a dificuldade de discernir bem as coisas. E Jesus, irmãos, na sua palavra para os últimos dias, ele recomenda, ele direciona, ele pede para que nós venhamos a discernir os espíritos, o tempo, para nós discernirmos a palavra, as profecias. E somos assim, queridos? Discernimos com facilidade as coisas de Deus? Se nós não discernimos, irmãos, com facilidade as coisas de Deus, é porque o nosso coração está cheio das coisas terrenas. O Isaías tinha que levar essa mensagem, irmãos. Talvez, às vezes, a gente não leva a mensagem, porque a mensagem cabe muito mais é para nós. Estou sendo bem direto, tá bom, irmãos? Porque também serve para mim. Porque também serve para mim. A mensagem, outras vezes, a gente não leva, porque cabe para nós. E aqui, irmãos, é muito forte aqui o que Deus fala para Isaías. Ó. Diga essas palavras ao povo. Olha aqui, irmãos, o versículo 11. Olha o Isaías. Então disse eu, Isaías, até quando, Senhor? A pergunta de Isaías, irmãos, ela tem sentido. Até quando, Senhor? Até quando o quê? Devo levar essa mensagem. Olha a preocupação de Isaías aqui. Até quando, Senhor, eu tenho que levar essa mensagem dura? Porque chegar desde o povo e falar isso, irmãos, não era algo muito simples. Não era algo muito fácil. Por isso que muita gente não gosta de ser enviado. Porque o envio, muitas vezes, não é para levar um carinho, né, irmãos? É para trazer uma palavra dura. Um aviso, um alerta. Levar uma mensagem dura não é muito fácil. O Isaías aqui tinha uma questão, levar uma mensagem dura. E além disso, irmãos, a mensagem, né, ele menciona até quando devo levar essa mensagem, irmãos. Aí Deus fala para Isaías, Isaías, olha a resposta de Deus, irmãos. No versículo 11, então disse eu, até quando, Senhor? E respondeu, até que sejam desoladas as cidades e fiquem sem habitantes e as casas sem moradores e a terra seja todo assolada. Seja de todo assolada. Versículo 12. E o Senhor afaste de lá os homens no meio da terra. Seja grande o desamparo. Deus estava falando para Isaías. Você vai levar a mensagem, Isaías, dura, até que se cumpra completamente. O Isaías aqui, irmãos, estava sendo levantado por Deus para trazer um anúncio da desolação que Israel sofreria depois de alguns anos.
A famosa desolação, irmãos, a deportação da Babilônia, a famosa deportação era o princípio, né? O Isaías estava sendo levantado para começar a anunciar que haveria um tempo complicado para esse povo que deixou o seu coração engordar das coisas da terra. Talvez você já teve coragem de se levantar e dizer para Deus, eis-me aqui. Mas será que você permaneceu levando a mensagem? Aí isso aqui cabe para mim, viu, irmãos? Eu já fui, e eu reconheço isso. Quando Deus falava comigo, ô Senhor, eu devo estar sentado lá ouvindo, porque eu também reconheço que eu já fui mais intenso na mensagem, né? Em manter, em sustentar, em continuar levando a mensagem. Era isso que Deus estava falando para Isaías. Isaías, você só vai parar de falar quando as coisas acontecerem. Ou seja, aí, e digo mais aí, você vai participar, porque o mesmo povo que vai ser desolado, você faz parte dele. Então você vai sofrer junto, mas você vai sofrer como mensageiro. Às vezes a gente não quer fazer isso, né, irmãos? Às vezes até começamos, mas paramos no meio do caminho. Mas Deus precisa desses irmãos, que se levantem, que se levantam, né, para levar a mensagem e continuar. Até porque, irmãos, se Deus encontrasse aqui homens e mulheres que recebessem essa mensagem, poderia vir sobre esse a misericórdia de Deus. Poderia vir sobre esses, né, o refrigério de Deus. Por isso que Deus falou para Isaías, Isaías, até acontecer, leve a mensagem. Irmãos, ainda que algumas pessoas que a gente já pregou, que a gente já levou a mensagem, Deus nos enviou para falar para elas, e ainda que elas talvez não deram atenção, sabe o que Deus fala para mim e para você? Continue pregando, continue falando. Fecha a boca, irmãos, não vai agradar a Deus, irmãos. O que Deus quer de mim e de você é que a gente continue anunciando até acontecer, ou até mesmo aquela pessoa aceitar. Se ela aceitar, glória a Deus, irmãos, a desolação, aquele mal que ela poderia sofrer, Deus não vai aplicar, ou não vai sofrer o dano. Mas se a pessoa não receber, irmãos, lamentavelmente ela vai sofrer o dano daquilo que ela plantou, semeou. Quantas pessoas que Deus quer que a gente, quer que leve a mensagem, queridos. Ainda que seja uma mensagem dura, e não só levar, Deus quer que a gente permaneça ali, ó. Até porque, irmãos, Deus tem pressa em salvar aqueles que vão aceitar. Mensageiros, cadê os mensageiros aqui? Nós somos mensageiros de Deus, irmãos. Flavinho, eu estou com esse povo aí, deixei me engordar da terra, deixei as coisas da terra ganhar espaço no meu coração. Podemos se arrepender, queridos, se arrepender de fato. Talvez você está aqui e fale, Flavinho, eu também não tenho tido esse discernimento dos tempos, da palavra, de tudo que está acontecendo, não tenho discernido muito bem. Você pode hoje se arrepender, irmãos, do que o seu coração se encheu, engordou. Olha aqui o versículo 13, irmãos. Porém, ainda há décima parte ficará nela, e tornará a ser pastada, e como o carvalho, e como a azinheira, que depois de desfolharem, ainda ficam firmes. Assim a santa semente será a firmeza dela. Será a firmeza dela. Deus sabia, irmãos, que haveria uma décima parte que ainda seria mantida, que ainda permaneceria.
E essa décima parte que Deus aqui afirma, irmãos, eles ficariam firmes na terra. Quando eu estava lendo aqui, irmãos, esses versículos, e buscando em Deus discernir eles, eu falei, oh Deus, o Isaías foi tão aceitou tão bem o envio, por que Deus? Aí, irmãos, os versículos iniciais desse mesmo capítulo, explica por que o Isaías disse, eis-me aqui, envia-me a mim. O versículo 1, olha o que diz aqui, irmãos. No ano que morreu o rei Uzias, eu vi também ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e a cauda do seu manto enchia o templo. O Isaías, irmãos, antes dele dizer, eis-me aqui, irmãos, ele provou de uma experiência muito forte. Interessante que foi no mesmo ano que morreu o rei Uzias. O rei Uzias, irmãos, foi um dos reis que teve ali um reinado mais longo, um dos que teve o reinado mais longo em Israel. Reinou mais de 50 anos, irmãos. Assumiu ali o posto de rei quando ele tinha 16 anos. E durante o seu reinado, irmãos, foi um dos reis que mais deixou fortalecido o exército de Israel. Foi um dos reis que mais fez muros na cidade, a fim de proteger a nação. No quesito cuidado da nação, cuidado do exército, Uzias foi uma benção. Nesse quesito ele foi uma benção, irmãos. E por conta dele ter um reinado muito longo, no dia que ele morreu, irmãos, no ano que ele morreu, foi um marco. Poxa, no ano tal que morreu o rei Uzias, isso ficou marcado, irmãos. É semelhante aqui, vamos fazer, né, não tendo a mesma comparação, mas nós vamos, brasileiros, nós vamos lembrar que em 2022 morreu quem? Pelé. Porque foi um ano, né, o ano da morte do Pelé, para nós brasileiros, irmãos, será um ano, né, marcado. Será como referência. Em 2022 morreu, né, aquele que foi o melhor jogador de todos os tempos, vamos colocar assim, e é de fato. Aqui, irmãos, o versículo 1 começa dizendo isso, no ano que morreu o rei Uzias, aí conta que o Isaías viu ao Senhor. Ou seja, a morte do Uzias servia como referência para Isaías, né? Olha, naquele ano que morreu o rei Uzias, eu tive uma experiência, eu via o Senhor. Versículo 2, irmãos, serafins estavam por cima dele, cada um tinha 6 asas, com 2 cobriam os seus rostos, e com 2 cobriam os seus pés, e com 2 voavam. Aí o Isaías começa aqui a dizer da visão dele, né? Olha, eu vi ali os serafins, cada um tinha 6 asas, e aqui, irmãos, a maneira que as asas aqui estavam sobre os serafins, que é interessante, e o Isaías percebeu isso. Percebe, irmãos, que 2 asas cobriam o quê, irmãos? O rosto. E 2 asas os pés. Sabe o que significa isso, irmãos? A reverência que esses anjos, que os serafins tinham diante de Deus. A reverência era tão grande, irmãos, que os rostos e os pés eram cobertos pelas asas. Será que nós hoje, damos a Deus tamanha reverência? Será, irmãos, que hoje nós damos, eu falo por mim também, tá bom? Será que hoje nós damos a Deus tamanha reverência? Imagina só Isaías, o Isaías começou a contemplar, peraí, olha os serafins, e eles voavam, né? Estavam ali junto ao trono de Deus, voando, e eles cobria os seus ossos, seus pés com as suas asas, como um sinal de respeito, reverência, né? Eles tinham ciência, nós não somos dignos, nem de pisar, nem tampouco olhar. Eu não sei se a nossa geração, irmãos, ela é desse jeito com as coisas de Deus.
Eu entendo, irmãos, que o reino dos céus, como Jesus falou, que era chegado para nós, eu entendo que o reino dos céus, irmãos, é uma extensão disso aqui. E eu não sei se nós temos tamanha reverência, irmãos, com as coisas de Deus. Eu não sei. O Isaías aqui, irmãos, contemplando, admirado, e olha o versículo 3, e clamavam uns aos outros, dizendo, santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. Versículo 4, e os umbrais das portas se moveram, a voz que clamava, e a casa encheu de fumaça. Havia um clamor, e era um clamor que cada um deles diziam. Eles eram unânimes no clamor: santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. E o clamor era tão intenso, irmãos, o clamor era tão forte, era tão maravilhoso, era tão ali, irmãos, tremendo o que aqueles serafins faziam, irmãos, que tremia ali, irmãos, as portas, se movia. Eu queria ter provado de uma experiência dessa, irmãos, gostaria muito de provar de uma experiência dessa. Para isso, irmãos, além da reverência, irmãos, que nós devemos, precisamos ter diante de Deus, todos nós, além da reverência que Deus é digno de receber da nossa parte, o nosso clamor tem que ser único. Não é um clamor ali, irmãos, com interesse, mas é um clamor que reconheça que Deus é santo, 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 Ele é santo! Ele é digno da nossa da devoção, adoração. Deus é digno de receber, irmãos, o nosso louvor, as nossas orações, o nosso clamor. Hoje, irmãos, eu não sei se a gente tem no nosso íntimo, como criaturas que somos de Deus, eu não sei se no nosso íntimo, irmãos, são essas coisas que prevalecem. Esses anjos não tinham coração gordo. Os serafins não tinham o coração engordado com as coisas da terra. Alguém, irmãos, que está com o seu coração engordado com as coisas da terra, irmãos, não consegue dar essa reverência a Deus. E nem tampouco levantar esse clamor. O Isaías contemplou essas coisas, irmãos. E aí, irmãos, no versículo seguinte, ele faz aqui uma declaração. Versículo 5. Então disse eu, ai de mim. Estou igual a Isaías, irmãos. Ai de mim, pois estou perdido, porque sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios. E os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. O Isaías aqui, irmãos, ele reconhece, ele cai em si. Eu vou perecer, estou perdido, vou perecer. Estou aqui contemplando o Rei da Glória, o Senhor dos Exércitos. Estou vendo o quanto os serafins reverenciam, o tamanho respeito, o tamanho zelo. Aí naturalmente, irmãos, ele reconheceu, eu sou um homem de impuros lábios, e habito no meio de um povo que também tem os lábios impuros. Aí no versículo 6, irmãos, porém um dos serafins voou para mim, trazendo na sua mão uma brasa viva que tirava do altar com uma tenaz, e com a brasa tocou a minha boca e disse, eis que isto tocou os teus lábios e a tua iniquidade foi tirada e expiado o teu pecado. Algumas versões falam purificado o teu pecado. Eu quero aqui, irmãos, nessa noite, com base aqui, irmão, nessa experiência de Isaías,
Porque Deus precisa que a gente aceite o envio. O versículo 8 a seguir, irmãos, é o que nós já lemos já, quando Deus procurou alguém e Isaías falou, eis-me aqui. Mas o Isaías só disse, eis-me aqui, depois que ele contemplou essas coisas, irmãos, e recebeu um toque da brasa viva, que foi tirada do altar. Deus para enviar, irmãos, Deus quer fazer aqui, irmãos, essas coisas em nós. Deus quer que a gente contemple dessa visão, irmãos, que a gente possa também desfrutar de uma experiência profunda, tão forte, irmãos. E não só ver. O Isaías, irmãos, aqui na visão, só não teve a experiência de ver, mas ele também foi tocado, irmãos. Deus não quer que a gente participe de um culto, irmãos, apenas para ver. Mas Deus quer que a gente saia daqui, irmãos, intimamente tocados por Ele. Tocados por aquele que vem do altar. Que a gente possa contemplar um ambiente, irmãos, participar de um ambiente, sermos aqui unânimes em não buscar somente os nossos interesses, não engordar o nosso coração, mas se esvaziar, sabe, irmãos? Se esvaziar, para que a gente possa, de alguma maneira, exaltar, glorificar o Rei da Glória, amém, irmãos? Deus quer, irmãos, que vocês, nesse ano, né, não somente tenha coragem de um envio para levar uma mensagem, seja ela uma mensagem dura ou não, mas Deus também quer que você possa desfrutar de uma experiência, irmãos. Nós sabemos, irmãos, lendo isso aqui, irmãos, isso transforma, muda a nossa forma de viver, irmãos. Hoje, nós podemos ter provado de uma conversão, mas talvez para muitos de nós, falta a experiência. E eu quero provar de uma experiência novamente dessa, irmãos. Eu entendo que eu já fui melhor. Eu já fui mais intenso em levar a mensagem. E eu quero desfrutar de um tempo desse. Eu queria convidar os irmãos a se colocar de pé, queridos. Chama o louvor aqui. Queridos, eu não vou fazer apelo, chamar ninguém para frente. Mas você que ouviu essa palavra e compreendeu ela. Vamos ser unânimes aqui, queridos? Vamos ser unânimes aqui nesse lugar? Vamos aqui, como os serafins, sabe, irmãos, ali, glorificar a Deus? E também aqui, sendo ser verdadeiro como Isaías, Senhor, Tu sabes como eu estou. Ó Isaías, aqui, como sendo verdadeiro, eu sou um homem de impuros lábios. Vou perecer, estou perecendo, estou perdido. Podemos aqui nessa noite admitir, irmãos, diante de Deus como estamos. E fazer aqui, irmãos, atrair aqui a glória. Que o nosso clamor nesse lugar, irmãos, possa fazer tremer aqui. Já pensou, queridos, que experiência boa seria essa? Para isso, irmãos, esvazia o seu coração daquilo que é da terra, irmãos. Esvazia. Vamos aqui, irmãos, tirar tudo aquilo que deixou engordar o nosso coração. Em nome de Jesus. Amém, queridos? Eu quero aqui, irmãos, deixar você à vontade com louvor aqui, irmãos. Eu vou com você clamar a Deus. Buscar a Deus. Amém? Fique à vontade no seu lugar. Começa já no seu lugar, irmãos. Já levantar aí, ó, no seu lugar um clamor. Se você quiser se ajoelhar no seu canto, irmãos. Você quer vir no altar, talvez? Flavinho, eu quero ir para o altar. Fique à vontade, irmãos. Como que nós vimos aqui, irmãos? Da brasa viva, irmãos. Saiu, foi tirada do altar. E tocou ali o Isaías, irmãos. Fique à vontade, irmãos. Eu quero aqui, irmãos, nesse lugar, irmãos. Né, que a gente possa permitir, nesse ambiente, irmãos, a gente desfrutar de uma experiência, meu irmão, que vai nos encorajar, que vai nos levantar, irmãos, que vai a gente tomar a posição de Isaías, de dizer, eis-me aqui, Senhor, eis-me aqui, Senhor,
Deus quer ouvir de você nessa noite. Eis-me aqui, Senhor, mas não de qualquer jeito. Deus quer um eis-me aqui, irmãos, depois de uma experiência, depois de desfrutar de um momento extraordinário em Deus. Em Deus, queridos. Não aceite sair desse culto da mesma forma que você chegou, meu irmão. Não aceite isso não, irmãos. Não aceite, sabe, ir para casa, irmãos, sem essa coragem do envio, de aceitar esse envio da parte de Deus. Para tanto, irmãos, clame no seu lugar. Busque a Deus no seu lugar, nesse lugar, em nome de Jesus. Oh, aleluia, Senhor. Queremos aqui, Deus. Queremos aqui, Deus. Admitir, Deus, como Isaías. Admitir como Isaías que estamos perdidos. Não somente, Deus, os lábios são impuros, mas como o Isaías disse ali, como Deus disse do povo, que era um povo que tinha engordado o seu coração das coisas terrenas. Das coisas terrenas. Deus amado, Deus amado, Tu conheces esquadrinhas o nosso coração. O Senhor sabe, Pai, como ninguém, como o que tem aqui dentro. Muitas vezes a nossa expectativa são apenas terrenas. O Senhor, Pai, não é contra quem planeja, eu sei disso, está na palavra, Pai. Mas o Senhor se entristece quando o seu povo, quando o seu povo está apenas cheio das coisas terrenas. Deus amado, nós queremos ouvir o que é fato, como aqui nós ouvimos essa noite. E queremos entender, Deus. Queremos assimilar, discernir, queremos ver, oh Pai, e perceber, Deus. Traz nessa noite, oh Pai, aqui as manifestações dos Teus sinais em nosso meio. Traz nesse lugar, Deus, uma manifestação poderosa, extraordinária. Leva-nos aqui, Deus, a desfrutar de um tempo, oh Pai, de um tempo maravilhoso, Deus. Queremos esvaziar de nós mesmos, das coisas dessa terra, Deus, dos nossos sentimentos ruins. Toma o Teu lugar em nós, Jesus. Toma o Teu lugar em nós. Converse com o Senhor, seja intenso, seja você em Deus nessa hora, meu irmão, minha irmã. Aleluias. Vi o Senhor sentado no alto e sublime trono. E a orla de suas vestes enchia o templo, enquanto anjos voavam sobre você. Duas asas cobriam seu rosto, com outras duas cobriam seus pés. Cantava uma canção uns para os outros: santo é você, santo é você. Com duas asas cobriam seu rosto, com outras duas cobriam seus pés. Cantava uma canção uns para os outros: santo é você, santo é você. Toda a terra se encha com a tua glória, que toda a casa se encha com a tua fumaça, e que os meus olhos sempre vejam o Rei da Glória, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. Que toda a terra se encha com a tua glória, que toda casa se encha com a tua fumaça, que os meus olhos
sempre vejam o Rei da Glória, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. Meu desejo é sentir você, ó Rio Perene, e com calor do fogo moldado ser, pelo poder de suas mãos. O vento impetuoso balança-me e direciona-me ao teu encontro, e junto com os anjos eu cantarei uma canção de amor. O meu desejo é sentir você, ó Rio Perene, e com calor do fogo moldado ser, pelo poder de suas mãos. Ó vento impetuoso, balança-me e direciona-me ao teu encontro, e junto com os anjos eu cantarei uma canção de amor, que toda a terra se encha com a tua glória, que toda a casa se encha com a tua fumaça, que os meus olhos sempre vejam o Rei da Glória, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. Que toda a terra se encha com a tua glória, que toda a casa se encha com a tua fumaça, e que os meus olhos sempre vejam o Rei, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. Hey, yeah. Desejamos, que toda a terra se encha com a tua glória, toda. Que os meus olhos sempre vejam o Rei da Glória, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. E toda a terra se encha com a tua glória, que toda a casa os meus olhos sempre vejam o Rei da Glória, Senhor dos Senhores e Eterno Deus, Senhor dos Senhores e Eterno Deus. Vamos dizer isso ao Senhor. Toma o teu lugar, amado Rei. Toma o teu lugar, amado Rei. Nós te desejamos, toma o teu lugar, amado Rei.
esse ano, Senhor. Nós te desejamos, toma o teu lugar, amado Rei, toma o teu. Desejamos Deus, nós te desejamos, Senhor Jesus, vem em nossas vidas, vem sobre nós, Senhor. Sem ti nós nada podemos fazer, sem ti nada podemos fazer, Senhor. Sem ti nada podemos fazer, Senhor Jesus, eu. Oh, oh, oh. Senhor, vem sobre nós, Senhor. Oh, toda honra e glória, toda honra e glória. Toma o teu lugar em nossos corações, nós te desejamos, toma o teu lugar, amado Deus, toma o teu lugar, amado Rei, nós te desejamos, toma o teu lugar, amado. Oh. Nós te desejamos, Senhor. Te desejamos, Senhor. Queremos ser mais parecidos contigo, Deus. Menos de nós e mais de ti. Menos de nós e mais de ti, Senhor. Menos de nós e mais de ti, Senhor Jesus. Mais de ti. Mais de ti e menos de nós, Senhor. Te adoramos, Senhor. Te adoramos, Senhor. Santo, santo, santo é, Senhor. Santo, santo é, Senhor. Diga!
Só tu és. Seja dada a ti, Senhor, pela tua presença. Tua presença é real nesse lugar, meu Deus. Tua presença é real nesse lugar, Senhor. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo, Senhor. Não somos nada sem ti, Senhor. Somos nada sem ti, Senhor. Adoramos, Senhor Jesus. Aleluia. Grande é o Senhor. Opa, vai embora. Yeah.
minha vida. Vem tu aos seus anjos, nós adoramos aquele que faz. Somos seus ministros, somos as filhas dele que faz. Vem tu aos seus anjos, nós adoramos aquele que faz. Somos seus ministros, onde é que o seu fogo? Somos seus ministros, o quê? Onde é que o seu fogo? Queremos queimar, queremos queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Oh, oh, nós te adoramos, Senhor. Toda honra e glória seja dada a ti. Não há outro Deus além de ti, Senhor. Não há outro Deus além de ti. Não há lugar melhor para se estar do que na tua casa. Já estive em outros lugares, mas não há lugar melhor que a tua casa, Senhor. Muito obrigado por estar aqui. Onde eu estaria se não fosse o Senhor? Onde eu estaria se não fosse o Senhor? Igreja, eu tive uma visão aqui muito forte. Eu via como se o Brasil passasse por uma grande assolação. Como se fosse um vento devastador. E esse vento, ele vinha como se fosse uma tsunami, destruindo tudo.
E quando eu via isso, eu via crianças correndo desesperada, mães com crianças pequenas no colo, procurando lugar para poder se aninhar e não encontrava. Multidões e multidões gritando, pedindo socorro. Pessoas pedindo ajuda. Mas eram gritos tenebrosos, irmãos. Mas na medida que eu via esta assolação, esse vento, o Senhor me mostrava como que estava o céu nesse momento. Porque na medida que esta assolação vinha sobre o nosso país, para você entender, a visão que Isaías teve, um Deus sentado num alto e sublime trono, era um Deus que estava no governo de todas as coisas, sobre todas as coisas. Mas por que que ele não agiu? Por que que ele não operou, eu estava falando? Por que que ele não se moveu? Ah, Jesus. Mas foi tão lindo na hora que eu via isso, irmãos. O Senhor gritava dentro do meu coração. Ele dizia assim para mim: enquanto houver os anunciadores da minha mensagem, essa terra não será assolada. E no momento que a igreja estava adorando, a visão que Isaías teve da brasa que os serafins trazia do céu na terra e tocava na boca de Isaías, esta mesma brasa o Senhor me mostrava tocando na igreja do Brasil, tocando na boca da igreja. E o Senhor dizia para mim: a minha mensagem está na boca de vocês. Abram a boca de vocês. Enquanto vocês abrirem a boca, a terra não será assolada. Abram as suas bocas. A sua casa não será destruída. A sua família não será destruída. Os seus bens não serão destruídos. Por esse tempo, Deus se levantará sobre o Brasil. Brasil, porque a igreja abrirá a vossa boca, diz o Senhor. E para vocês saber que Deus está aqui nessa noite, Ele começa a tocar na boca da igreja agora, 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 agora. Tímidos terão autoridade. Receba autoridade. Receba autoridade. O que tem vergonha, recebe autoridade. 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 O que tem medo, recebe autoridade. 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 Agora. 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 Receba. Tacalabaia cheia ravalapaz.
somente teu poder. Quero ouvir o som do céu.
Aleluia. Glória, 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 glória. Ô irmão, a força mais poderosa que está sobre essa terra é a Igreja de Jesus Cristo. E as portas do inferno não prevalecerão contra ela. O inferno nos odeia, mas não tem problema. Jesus nos ama, amém? E o que nós precisamos é somente do amor de Deus, do amor de Jesus Cristo. Não precisamos nada do diabo, nada, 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 nada. Tudo o que nós precisamos, só de Jesus. Tudo vem dele, tudo é por ele e tudo é para ele. Que a igreja brasileira possa viver esse avivamento, que certamente o Senhor vai derramar sobre a sua igreja. Amado, não é sobre o mundo vai ser impactado com o avivamento que vai acontecer no meio da igreja. Independentemente de governo, independentemente de ideologias, independentemente de perseguição, independentemente de que o diabo se levante, a única voz que não será calada é a voz da igreja. A justiça não pode calar a voz da igreja, e nem a injustiça, nenhum dos poderes políticos pode calar a voz da igreja. Se o diabo, que é o diabo, não pode calar a voz da igreja, amado, imagina esse mundo, imagina os homens, imagina os poderosos, aqueles que pensam que são alguma coisa. Nada pode calar a igreja de Jesus Cristo, porque ela vai continuar falando, ela vai continuar adorando, ela vai continuar sendo enviada em nome de Jesus, amém? E nesse envio está incluído você, né? Eis-me aqui, envia-me a mim, não sei nem para quê, não importa para quê, o que importa é que você está disposto a ser enviado. Deus nos usa, amado, não é um lugar específico. Deus usa o povo dele aonde ele quiser. E onde você está, onde você estiver, onde você chegar, seja aqui, seja acolá, é lá que Deus quer manifestar a glória dele através da sua vida, em nome de Jesus, amém? Só esteja aberto para isso, só esteja aberto para Deus poder usar a sua vida em qualquer lugar dessa terra. Nós não sabemos como, nós não definimos lugar, nós não definimos o momento, quem define é Deus. O que nós precisamos é estar no lugar certo, na hora certa, que Deus quiser, onde quiser que nós estejamos. E ali o Espírito Santo vai bradar em nome de Jesus. Amém? Então continue nessa fé, continue nessa pegada firme no propósito de Deus. Se você e eu, se todos nós nos esvaziarmos, como diz a cantora, né? Se nós nos esvaziarmos de nós mesmos, desengordar o nosso coração, né? Emagrecer o coração, tirando as coisas deste mundo, tirando aquelas coisas que engordam o nosso coração, as coisas dessa terra que podem nos prender, se nós nos esvaziarmos, certamente Deus vai encher com o Espírito da graça, do poder, da autoridade, em nome de Jesus. Amém? Então, fique firme em nome de Jesus. Você que nos acompanhou até aqui, fica na paz do Senhor. Deus te abençoe, que amanhã nós estaremos aqui às 8 da noite, novamente, buscando o Senhor. Você que está em casa, não venha perder, não perca o momento. Você está em casa, mas o que Deus está fazendo aqui, amado, é muito grande, né? Aí vai chegar só uma gota, aí vai chegar só um respingo daquilo que Deus está fazendo aqui, mas a chuva está caindo neste lugar, em nome de Jesus. Venha receber, não fique de fora. Deus te abençoe, fique na paz do Senhor, em nome de Jesus.